Ah, tô aqui tomando o café frutado da Unique. E quando a gente compara ele ao Bourbon amarelo, que foi o último que eu tomei, esse aqui definitivamente é mais encorpado, é muito mais doce, menos ácido, mas também é pouco amargo. Então é um café bem equilibrado. Na minha opinião, ele ficou muito melhor no expresso do que o anterior, o Bourbon amarelo. E ele também, como vocês podem ver, tem uma torra mais escura. E essa torra mais escura me permitiu, reduzir a granulometria de moagem, permitindo assim, que eu conseguisse uma extração sem ter que usar um grão, não, usar um pó muito fino, na verdade. Então, gostei muito desse café. Gostei dele ainda mais do que gostei do Bourbon amarelo. Mas vamos ver como é que ele fica também com bebida à base de expresso e leite. Nós vamos fazer um cappuccino e ver como é que ele fica na xícara. Frutado no cappuccino. Aqui ele ainda se apresenta ainda mais doce por conta do leite vaporizado do que o Bourbon amarelo. De uma forma geral, no drink com leite, ele fica mais aveludado ainda em relação ao Bourbon amarelo. A doçura é tanta que não há nenhuma necessidade de colocar açúcar. Então fica muito bom no cappuccino também. Então não é nem merchan nem nada. Eu tô fazendo essa assinatura dos cafés da Unique e até agora eu tô gostando muito.
os dois cafés que eu tomei até então, né, eu experimentei, que foi o bourbon amarelo e esse agora, o frutado, foram cafés que não deixaram a desejar, cafés bons, com sabores bem diferentes, com apresentações na xícara bem diferentes, e está sendo uma experiência bem interessante. O próximo agora é o Mocha. E eu tô ansioso para ver como é que ele fica, tanto no expresso como no cappuccino, no flat white. Então, continue acompanhando. Até a próxima. Tchau.